Você tá, aí, tá vendo aí, gente, que como é que esse gato é folgado? Tem que pensar que é passarinho. Você que é arquiteta, psicóloga, telefonista, secretária executiva, jornalista. Pra você que é marcadora, modelo ou... Sai. Então é isso, viu? Não, vem aqui. Sai daí. Não, senhor. Você é muito levado. Você é levado. Sabe o que você é levado? Sai fora do meu colo. Vai caçar rato. Bota no...